Quero saudar a toda a comunidade acadêmica. Eu sou Roberto Rodrigues, professor do Departamento de Ciências Econômicas do Instituto Multidisciplinar do Campus de Nova Iguaçu. Fui chefe de departamento, pró-reitor adjunto, pró-reitor titular da pasta do planejamento. Estou atualmente como reitor da universidade. Eu sou o professor César Augusto da Roz, do Departamento de Ciências Sociais. Fui chefe de departamento, pró-reitor de assuntos estudantis, por 2 mandatos, e no último mandato exerci o cargo de vice-reitor. Enfrentamos um dos períodos mais adversos da história das universidades públicas, com cortes orçamentários, ataques à ciência e educação e um período pandêmico, onde tivemos as nossas atividades ministradas de forma remota e tivemos que preparar a universidade para o retorno presencial. Nesse tempo, também consolidamos avanços institucionais importantes. Por isso, estamos aqui apresentando a nossa pré-candidatura à reitoria para o próximo quadriênio. Convidamos a toda a comunidade a participar desse projeto. Muito obrigado.